Boa noite, moçada. Fala, mulheres lindas e maravilhosas. Alexandre Oliveira aqui. Boa noite, senhoritas. Tudo bem com vocês? Então, ok, está chegando aí direitinho a imagem. Está chegando o áudio direitinho. Vamos lá, minhas lindas mulheres. Boa noite, senhoritas. Tamara Guiar, boa noite. Isa, Josi, Lilian, Liliane. E aí, minhas lindas mulheres, tudo bem com vocês? Me dá um ok aí se o áudio está chegando direitinho. Estamos ao vivo aqui no Instagram e no YouTube. Boa noite. Espera aí que eu vou dar boa noite a vocês direitinho. Vamos conferir que está tudo ok. Só um segundo, minhas mulheres. E aí, senhoritas, me dá um feedback se está tudo chegando aí, se vocês estão me ouvindo direitinho, se a imagem está chegando aí, bacana. Andréia, boa noite, Andréia, aqui no YouTube. Sidneia, boa noite, Sidneia. Vamos ver aqui no Instagram, galera chegando também. Ricardo, boa noite. Xênia, boa noite. Ótimo. Então, moçada, vamos só esperar essas mulheres chegarem aqui para a gente começar essa live com conteúdo muito interessante para vocês, senhoritas. Hoje eu tenho um conteúdo muito especial para você, mulher. E se você é homem, se você chegou aqui agora também, olha, seja muito bem-vindo também, viu? Se você chegou aqui, se a sua esposa ou sua namorada não está aqui, você vai passar essa informação para ela também, que vai ajudar ela de verdade, tá bom? E aí, senhorita? O Instagram deu um probleminha aqui, mas continua comigo no Facebook. Bom, galera, deixa eu falar com vocês. Estamos ao vivo pelo Facebook e pelo Instagram. Então, você no Instagram, se cair, você dá um pulinho para o Facebook. Para o Facebook não, perdão, para o YouTube. E se no YouTube cair, você dá um pulinho para o Instagram. Ok? Mulheres? Show de bola. Senhoritas? Bom, mulheres, hoje a gente vai falar basicamente de membro inferior, tá ok? Então, olha, hoje você vai descobrir que tipo de glúteo é o seu. Vou te dar dica como você pode descobrir a sua silhueta corporal do seu bumbum,
como dica de como você otimizar o seu treino, como você dividir o seu treino, como você vai fazer para descobrir qual é o tipo de bumbum e como você deve caminhar o seu treino para melhorar os seus glúteos. Então, essa live de hoje é uma live muito importante para você, mulher. Vamos só esperar essa mulherada acabar de chegar aqui para a gente entrar direto no assunto, porque eu quero fazer uma live hoje muito direta, muito objetiva, para ajudar vocês de verdade, viu, senhoritas? Então, deixa eu dar boa noite mais a essas mulheradas aqui. Eliane, boa noite. Ana Cláudia, boa noite. Gabriela Salles, boa noite. Miquelina, boa noite. Josi. Bom, moçada, só para saber de onde vocês estão assistindo essa live, digita para mim aqui, fala de onde vocês são, por favor, aqui no Instagram. Miriarte, boa noite. Patrícia, boa noite, Patrícia. Tá me ouvindo aí direitinho, mulheres? São Paulo, Brasília, ótimo, que ótimo. Rio de Janeiro, aqui no Facebook. Guarujá, boa noite. Isso aí, moçada. Vamos, me diga de onde vocês são para a gente começar essa live show. Aracaju, aqui no Instagram. Patrícia Aracaju. Moçada, vamos aproveitar que essa mulherada está chegando. Compartilha com as suas amigas essa live de hoje, ok? Porque eu tenho certeza de verdade que vai ajudar vocês. Olha, tem conteúdo muito interessante para passar para vocês. Olha só aqui, ó. Você aí no YouTube também, dá uma olhadinha aqui no conteúdo super interessante que vamos passar, que eu vou passar para vocês. Então, você vai descobrir hoje que tipo de bumbum é o seu, que tipo de glúteo e como você vai fazer para desenvolver um treino mais legal para fazer com que você trabalhe especificamente na sua deficiência. Ok, senhorita? Vamos ver aqui no Instagram. Janaína, boa noite, Janaína. Bom, moçada, podemos começar? Deixa eu ver aqui, Eliane. Bragança Paulista. Boa noite, Miquelina. Bragança Paulista. Araquara. Show de bola. Bom, mulheres, então, quero saber, então, olha, tô louco para começar esse conteúdo. Eu não quero enrolar muito, porque eu sei, hoje é quarta-feira, você tem coisa para fazer, você tem muito tempo com seu filho para cuidar, tem seu marido para cuidar, então você não vai ficar com o Alexandre a noite inteira aqui, não é verdade? Então não quero tomar muito tempo de vocês. Só quero saber o seguinte: olha, vocês compartilharam essa live com as suas amigas? Se não compartilhou, compartilha ainda, dá tempo, ok? Vou esperar mais uns 4 minutinhos aqui, vamos conversar um pouquinho, enquanto a gente não entra direto no conteúdo, porque é um conteúdo muito bacana, ok? Então, vou dar um tempinho para vocês compartilharem com suas amigas. Bom, moçada, eu peço perdão porque a minha conexão de internet não está muito boa hoje, então pode cair um pouquinho a resolução do vídeo. Ok? Então, bom, mulheres, para adiantar, já quero tirar uma dúvida que vocês sempre me enviam por aqui. Alexandre, existe diferença entre treino feminino e treino masculino? Então, vocês vão responder para mim. O que que vocês acham? Que sim ou não? Existe uma diferença entre treino feminino e treino masculino? Me diz aí, moçada. O que vocês acham, hein? Então, ok. No Instagram e no YouTube. Vocês acham que existe uma diferença entre treino feminino e treino masculino? Dá um ok aqui, moçada. Quero saber, sim ou não? Hein? Você no YouTube e você no Instagram. Existe diferença, sim. Miriarte. Janaína, sim. Acho que não. Patrícia. Patrícia, você está enganada, Patrícia. Existe, sim. Uma diferença muito grande, mulheres, entre treino feminino e treino masculino. Olha só. Vocês aí vão raciocinar comigo. Primeiro, a mulher tem um período menstrual. Lógico, um homem não tem. Então, só por esse simples fato,
outros fatos que eu vou passar para vocês. Mas só por esse simples fato, já é uma grande diferença. A mulher, quando está no período menstrual, ela tem a queda de alguns hormônios e aumento de outros hormônios. Então, nesse período, ela precisa de uma periodização de treino diferente. Alexandre, o que é periodização de treino? Você divide o treino em várias linhas de choque. E cada dia da semana, você dá uma linha de choque para o seu treino. Resumidamente, você divide o seu treino em periodização de treinamento. Ok? Isso vai variar, vai englobar em vários fatores. Então, a mulher, quando está nesse período menstrual, o que acontece? Ela perde resistência, ela chega à fadiga muito mais rápida. Então, não tem como você fazer com que uma mulher, 2, 3, 4 semanas antes do período menstrual, com que ela renda como ela estivesse rendendo nas outras semanas, sendo que ela está no período menstrual. Isso já tem uma diferença muito grande. A distribuição de hormonal de mulher é diferente. A mulher tem uma taxa de testosterona um pouco mais baixa do que do homem. Então, ela exige um período de recuperação maior do que do homem. Senhorita, e basicamente, uma grande diferença é em você montar, orquestrar o treino para mulheres. A silhueta corporal de uma mulher é totalmente diferente da silhueta corporal de um homem. Você pode usar, sim, o mesmo protocolo, o mesmo método de treino para desenvolver hipertrofia muscular. Não vai usar o mesmo treino. Então, quando você vai pensar em dividir um treino para mulheres, você tem que pensar na silhueta corporal da mulher. Senão você vai deixar o corpo da mulher um corpo muito masculinizado. Ok, senhoritas? É entendido? Tudo ok, senhoritas? Estão me ouvindo direitinho? Isa, boa noite. Estão me ouvindo direitinho? Show. Ótimo. No Instagram tá tudo beleza também, né? Cidinha, boa noite, Cidinha. Que bom te ver aqui. Um grande beijo no seu coração. Fica aí, não sai daí. Senhoritas, olha, eu quero que vocês peguem uma caneta e um papel e anote todas as informações que eu vou passar aqui para vocês hoje. Se você treina sozinha, anote também. Se você treina com personal training, anote também. Não é? Leva essas informações para ele também, para ele te ajudar. Se você treina na academia, tem só um instrutor lá na academia, anote essas informações e passa para ele. Tudo que eu vou falar aqui é absoluta verdade, ok? É assim que eu trabalho com as minhas clientes. Então, olha só, há muita diferença no treino feminino e no treino masculino, ok? E como a gente vai começar essa live específica de hoje? O objetivo dessa live de hoje é que você descubra a deficiência na sua silhueta corporal. Bom, essa deficiência que nós vamos descobrir hoje é basicamente voltada para glúteo. Mas tem assunto aqui para 3, 4 horas, mas eu não quero tomar muito seu tempo. Então hoje vamos falar basicamente de membro inferior e de glúteo, para não estender muito o assunto, para o assunto não ficar sem uma linha de raciocínio. Ok? Tudo bem? Então, o que você vai descobrir hoje nessa live? Como você identificar a sua deficiência e a silhueta do seu glúteo? Então, você vai descobrir qual é o seu tipo de bumbum. Descobrindo isso, você vai saber como você tem que otimizar, como você tem que combinar mais ou menos exercício, que tipo de exercício vai ajudar para cada tipo de glúteo. E como você pode maximizar e dividir o seu treino durante a semana, durante o mês, para fazer com que você trabalhe na sua deficiência. Então, mulheres, olha, preste bastante atenção. Você tem que analisar o seu corpo, principalmente você, mulher, porque o homem, infelizmente, não preocupa muito com isso, ok? Deveria preocupar, mas não preocupa muito com isso. Então, a mulher deve se preocupar em dobro, porque a silhueta corporal da mulher, por mais que ela seja muito definida, muito desenhada, com muito músculo, é legal que você deixe aquela silhueta corporal feminina, mesmo que você esteja definida, com seu corpo fibrado, com seu corpo bem definido, mostrando aquelas linhas de fibra que eles trazem, é legal que você faça com que a sua silhueta corporal fique uma silhueta corporal feminina, mesmo que você esteja muito maromba. Beleza? Então vamos lá, mulheres. Ok. Só beber uma aguinha aqui, rapidinho. Guilherme, boa noite, Guilherme Oliveira, meu sobrenome. Tudo bem, Guilherme? Seja muito bem-vindo, viu? Bom,
Vamos lá, galera. Então, vamos lá. Olha só. Hoje nós vamos aprender agora sobre, basicamente, existe quatro silhuetas de glúteos. Silhueta número um é aquele glúteo que a gente fala ou glúteo A, que tem essa simetria desse glúteo A. Pode ser chamado também como glúteo coração, ok? Esse glúteo, ou glúteo coração, ou glúteo pera também. Temos o segundo glúteo, que é o glúteo V, o glúteo triângulo. Vou mostrar para vocês. Calminha aí, tá bom? Perdão. A terceira silhueta de glúteo, que é o glúteo baixo e glúteo quadrado. E a quarta e última silhueta de glúteo, que é o glúteo redondo. Ok, mulheres? Então, você descobrindo, você identificando a sua silhueta corporal, você vai saber como trabalhar na sua deficiência. Tá bom? Imagine só. Se você não souber para qual caminho você quer ir, qualquer caminho vai servir. Então, o treino é a mesma coisa. Você tem que descobrir, olha para o seu corpo, tira uma foto, frente, costa, lado, e descubra a sua deficiência. Tanto na silhueta corporal, como na estrutura muscular mesmo. Questão de força e outras valências. Hoje nós estamos falando de estética. Então, hoje, basicamente, nós estamos falando de estética. Esse outro assunto é para outra live. Então, basicamente, vamos descobrir deficiência na sua estética, na sua silhueta corporal. Ok? Então, como eu estava falando, se você não tem um caminho para seguir, qualquer caminho serve. Então, você vai lá na academia, vou na academia hoje, estou muito animado, e vou lá, puxo um treino. Beleza, você puxou um treino sem foco. Então, descubra a sua deficiência e você vai otimizar o seu treino para trabalhar na sua deficiência. Por quê? Quando você melhorar a sua deficiência, tem outros músculos que você está mais desenvolvido, tem outros músculos que estão mais além da sua deficiência. Então, se você não tiver uma linha, não tiver um norte para onde seguir, você vai potencializar aqueles músculos que já estão muito desenvolvidos e vai deixar a sua deficiência para trás. Então, você nunca vai ter aquele corpo desenhado, aquele corpo bonito. Então, o corpo da mulher é como você construir um prédio. Tem que colocar a coluna, colocar a estrutura, medir tudo direitinho para você, trabalhando, pincelando o corpo para você desenvolver aquela silhueta corporal. Tá com deficiência no glúteo? Tá com deficiência no glúteo inferior, superior, médio? O glúteo máximo, médio, mínimo? Vamos trabalhar lá. Tá com deficiência no posterior de coxa? Vamos deixar aquele posterior de coxa mais desenvolvido, emendado com glúteo. Tá com quadríceps muito evoluído? Então, vamos segurar esse quadríceps para que ele não perca muito, para que ele não desenvolva mais volume, só aumentar, só fibrar mais ele e fazer com que a sua parte posterior desenvolva. Vocês concordam comigo? Sim ou não? Você no YouTube e você no Instagram. Bom, moçada, me diz aí, tá chegando direitinho? Nayara, boa noite, Nayara. Tudo bem? Senhoritas, vocês concordam comigo? Sim ou não, para a gente seguir esse assunto? Sim, Tamara. Boa noite, Tamara. Beleza, com certeza. Então, vamos para o que interessa. Mulheres, aqui nós temos quatro tipos. Olha, você no Instagram, vou colocar aqui bem pertinho. Tá conseguindo ouvir direitinho? Ó, temos quatro tipos de glúteos aqui, ó. Você no YouTube, olha aqui, ó. Acho que dá para ver direitinho aí, né? Deixa eu ver aqui se dá para ver. Porque aqui no YouTube a gente sofre um delay. Olha aqui no YouTube, tá vendo? Temos quatro diferentes tipos de glúteos. Ok? Então agora você vai descobrir qual é o seu tipo de glúteo. É lógico que, moçada, existe um treino para você descobrir isso, mas você vai ter uma noção, tá bom? Então, eu só não uso, eu uso a minha experiência como personal training, também eu uso softwares para me dar esse paralelo. Então, isso aqui foi feito no soft, que me deu todo o paralelo da linha de glúteo para mim trabalhar. Então, ele é dividido. Olha aqui, ó. Linha A, C e B. Vocês estão vendo aqui no Instagram? Ó, Instagram. Vou mostrar agora aqui para o YouTube. Ok, meninas? Então, vamos lá. Beleza. Então, vamos começar primeiro para você descobrir a primeira linha de glúteo. A primeira linha de glúteo, que é dos quatro glúteos, é o glúteo mais deficiente, que é o glúteo em V.
ok? Geralmente, a mulher que tem esse glúteo em V, ela tem também a coxa mais fina. E a coxa, ela vem com a parte maior, superior, um pouco mais grossa, e essa coxa vem afunilando bastante. E o glúteo máximo dela, o glúteo máximo é aquele glúteo, o maior glúteo, fica bem atrás ali mesmo. A porção inferior dessa fibra do glúteo máximo, ela é menor, ok? E a porção superior do glúteo máximo é um pouquinho mais volumosa. E esse glúteo é um glúteo mais achatado, ok, mulheres? Esse é o glúteo V, é esse glúteo aqui, ó. Vou mostrar no Instagram, tá vendo? Ele faz um V de baixo para cima, ou faz um triângulo de baixo para cima. Então, vocês observam, vou mostrar no Instagram e vou mostrar para vocês no YouTube, tá bom? Vocês observam que esse glúteo, a parte inferior dele é menor, a parte superior é mais larga. Então, geralmente a mulher tem muita deficiência nessa parte do glúteo máximo aqui, na parte inferior. Olha, a mulher no YouTube também está conseguindo ver, né? Então, geralmente a mulher tem deficiência nessa parte inferior do glúteo máximo. Ok, mulheres? Então, senhorita, não adianta você ir lá na academia e ficar fazendo qualquer treino de glúteo ou treinando simplesmente coxa por treinar. Não é assim que funciona. Então, você vai trabalhar na sua deficiência para fazer com que você melhore isso. Então, agora vamos para a segunda silhueta de glúteo, que é o glúteo quadrado baixo ou retângulo, tá bom, senhoritas? É esse glúteo aqui, ó. Vou mostrar lá no Instagram. É esse tipo de glúteo, tá vendo? É um glúteo baixo, tem um pouquinho mais de volume aqui na parte de baixo desse glúteo. Olha, vou tentar mostrar para vocês no Instagram e no YouTube ao mesmo tempo. Olha, ele é um glúteo quadrado, quadrado. Ele pode chamar como glúteo quadrado ou glúteo. É, deixa eu lembrar o nome, peraí, mulheres, glúteo quadrado ou glúteo H. Por que H? Porque geralmente esse glúteo, ele tem um fundinho aqui no meio dele, ó. Entre o glúteo máximo, o glúteo médio e mínimo, na lateral do bumbum. Então ele faz um quadrado e no meio desse quadrado, ele tem um pouquinho, ele é um pouquinho para dentro. Vocês conseguem visualizar isso? Olha aqui, ó, YouTube. Esse glúteo aqui, tá vendo? Mulheres, é o glúteo quadrado ou o glúteo que a gente chama glúteo H. Estão conseguindo ver, mulheres aí do Instagram? Direitinho? Consegue observar a diferença desse bumbum para esse bumbum aqui? Aí no Instagram? Consegue? E vocês aí do YouTube, conseguem observar a diferença do glúteo V e do glúteo quadrado ou retângulo? Olha, bastante diferença. Ok? Só um segundinho. E aí, mulheres? Tudo ok? Aí no Instagram? Tudo ok aqui no YouTube? Sim ou não, mulheres? Ótimo. Sou do Rio de Janeiro. Miriam. Show, Miriam. Agora vamos pro terceiro glúteo, que é o glúteo, silhueta de glúteo redondo, mulheres. Então, o glúteo redondo é esse glúteo aqui, ó. Olha só, ele forma um arco. Esse é um glúteo mais... Um detalhe também, que eu esqueci de falar, sobre o glúteo quadrado. Geralmente, o glúteo V e o glúteo quadrado, ou H, são glúteos mais achatados, ok? O glúteo quadrado tem um pouco mais de volume, mas ele é um glúteo achatado. Também igual o glúteo V. Só que esse é um glúteo achatado por inteiro. Por isso ele é um quadrado. Ou um H que tem um pouquinho, ele afunila um pouquinho no meio dele. Ok? Agora vamos para o glúteo redondo. Agora observa aqui, vocês mulheres no Instagram, vou mostrar já já para o YouTube. Observa que esse glúteo é um glúteo mais redondo por igual. Olha só, ó, tanto a parte superior quanto a parte inferior desse bumbum. Ele forma um círculo, por igual. Esse tipo de glúteo é um glúteo volumoso. Geralmente, é um glúteo mais protuberante. Então, não é aquele glúteo achatado. Ele tem tanto volume para a lateral, redondo, como para trás. Então, geralmente, esse é um glúteo volumoso. Vamos lá, mulheres? Vocês aí do YouTube, conseguem ver aqui? Olha só, esse glúteo aqui, ó. É um glúteo redondo,
Observe que ele forma um círculo, é um glúteo mais volumoso, olha só, tá vendo? É um glúteo mais volumoso, tanto na porção inferior como na porção superior. Ele forma um círculo, tá vendo? Embaixo dele, ó, na base desse glúteo, forma um arco direitinho, ó. Esse é um glúteo volumoso, sim? Tanto para a lateral como para trás. É um glúteo de maior volume. Estão conseguindo identificar direitinho? Nádia, boa noite, Nádia. Tudo bem? Seja muito bem-vinda. E aí, mulheres, estão conseguindo acompanhar minha linha de raciocínio? Sim ou não? Me dá um ok aí. Enquanto isso, já vai compartilhando com suas amigas, ok? Estão conseguindo acompanhar comigo? Moçada, e outra coisa, tá bom? Essa live vai ficar disponível depois no YouTube. No Instagram, não tem como, né? Porque fica somente 24 horas. Mas no YouTube, você do Instagram que não conhece meu novo canal Só Mulheres, meu novo projeto, é só entrar no YouTube e digitar Só Mulheres Alexandre Oliveira, você vai achar lá o primeiro canal. Ou você, logo na descrição aqui do meu perfil no Instagram, só clicar nesse link, lá vai estar o nosso link para o WhatsApp VIP do canal Só Mulheres, se vocês quiserem se inscrever. Ou do meu canal Só Mulheres, tem um link também lá, está escrito Só Mulheres. Ou do meu outro canal, Treino para o Nascimento, Alexandre Oliveira, tá bom? E aí, mulheres, estão conseguindo acompanhar então minha linha de raciocínio? Beleza? Ótimo. E vamos agora para a quarta e última silhueta de glúteo, tá bom? Só um segundo. Só um segundo, tá, mulheres? Para mim não perder a linha de raciocínio, para vocês seguirem perfeito comigo. Bom, mulheres, agora vamos para a quarta e última silhueta corporal desse glúteo. Mas não acabou essa live, não tem muita coisa para vocês aprenderem, viu? Não saia daí. Isa. Isa. Calma, Isa, dá pra gente resolver isso, tá bom? Se o seu glúteo é aquele glúteo em V, se o seu glúteo é glúteo redondo ou quadrado, olha, você não tem noção. O seu bumbum dá para melhorar muito, muito e muito. Confie em mim. Tenho certeza do que eu estou falando. Então, agora vamos pro último glúteo. E desses quatro, é o glúteo mais privilegiado, tá bom? É o glúteo que a gente pode falar ou glúteo A, tá bom? Tá vendo? Aqui, ó, forma, ele forma um A, ok? Ou glúteo coração, ele forma um coração aqui embaixo, pegando aqui em cima, ou pera, ok? Consegue observar esse glúteo? É um glúteo também, esse é um tipo de glúteo também, volumoso, ele tem um volume tanto para lateral, ele tem um pouquinho de volume mais para lateral do que o glúteo redondo, e é um glúteo também volumoso para trás. Então, ele tem, é um glúteo volumoso, diferente dos dois primeiros glúteos que eu passei, que é o glúteo V, e é o glúteo quadrado, que também pode ser chamado de glúteo H. Viu, mulheres? Então, esse glúteo, olha, observa que ele forma, vou mostrar aqui no Instagram, pertinho, ó. Observa que ele forma um A. Olha, ele tem um formato de coração na porção inferior dele, jogando lá, lá em cima. E ele pode ser lembrado também de uma pera. Olha, consegue observar? Sim? Olha a diferença, ó. Vou passar devagarzinho para vocês observar a linha dos quatro silhuetas de glúteo. Ok? Consegue observar direitinho? Agora eu vou lá no YouTube, para vocês, mulheres do YouTube, conseguirem observar isso também. Olha aqui, ó. Vocês do Instagram. Poliana, boa noite, Poliana. Seja muito bem-vinda. Vamos lá, mulheres, lá do YouTube, conseguem ver direitinho? Não, o glúteo pera, mulheres, não é um glúteo quadrado, não. Olha só. Observa aqui, ó. Ele forma o glúteo pera, o glúteo coração, o glúteo A, ele forma um A, ó, de baixo para cima, tá vendo? Ó, ele forma um coração aqui, ó. Consegue observar? Vocês vão visualizar isso melhor depois, tá? Ó, ele também lembra uma pera, a linha de cintura para a linha do glúteo médio e mínimo, que é aqui do ladinho, e o glúteo máximo, que é esse glúteo aqui de trás. Olha só, observa bem. Ó, consegue observar? Ok. Ótimo. Cidinha, Alexandre, em qual desse é o meu encaixe? Cidinha, nunca observei muito, mas posso te falar, tá bom? Pode deixar que eu vou te falar, sim. Pode deixar que amanhã eu te falo.
Senhoritas, vamos lá então. Mas, Cidinha, provavelmente o seu deve se encaixar entre o glúteo pera e o glúteo redondo, porque você tem um glúteo volumoso, tá bom? A gente vai analisar direitinho e vou te falar. Mas, mais provavelmente, o seu glúteo está para a linha de glúteo tipo A, ok? Ou glúteo maçã, que a gente fala, ou glúteo coração. Mulheres, agora, ó, só lembrando aqui, ó, só mostrar de novo para a gente passar para a segunda parte dessa live, ok? Mulheres aí do YouTube, estão acompanhando comigo tudo direitinho? Sim ou não? Quero saber, tá, mulheres? Para ver como é que tá a luz, tá chegando a imagem aí direitinho, tá chegando o áudio direitinho. Vamos passar agora para a segunda parte. Talvez agora vocês vão conseguir observar melhor. Ok? Isa, Deus do céu, me ajuda, Alexandre. É lógico, Isa, eu vou te ajudar. Esse canal Só Mulheres aqui é para isso, para ajudar vocês, senhoritas. Ótimo. Beleza, então vamos lá. Olha, agora, senhoritas, vocês vão conseguir observar melhor. Olha aqui, olha. Consegue observar? Tá vendo esse glúteo? Que é o glúteo, aqui dá para ver melhor, tá vendo? É um glúteo mais redondo, porque é o glúteo pera ou coração, tá bom? Ou glúteo A. Olha, consegue observar bem? Mulheres do YouTube e do Instagram? Isso. Observe bem, que depois eu vou fazer um teste com vocês, viu, mulheres? Então, vai lembrando do bumbum de vocês. Se vocês ainda não tiraram foto do glúteo, tira foto do glúteo, coloca no celular, observa, analisa, para você descobrir qual que é a sua silhueta corporal, tá bom? Então, olha, observe. No meio dessa live, eu vou fazer um teste para vocês me responderem, para tentar identificar o glúteo. Beleza? Então, olha, vamos recapitular. Olha aqui, ó, o glúteo, que a gente chama de glúteo... É o glúteo coração, ok? Ou glúteo A, ou glúteo pera. Esse aqui, ó, é o glúteo V. Ó, observa bem que a porção inferior do bumbum é menor. Então, geralmente a mulher tem uma deficiência muito grande aqui nessa porção do glúteo. A porção inferior do glúteo. Consegue observar aqui comigo? Olha só. Tem mais volume na porção superior e menos volume na porção inferior do bumbum. Olha aqui, ó. Mulheres aí do YouTube. Ok? E geralmente a mulher com essa linha de glúteo tem a coxa fina, tá bom? Geralmente a mulher tem a coxa fina. E esse glúteo é um glúteo mais achatado, sem volume. Ok? Agora vamos para o glúteo quadrado. É esse glúteo aqui, ó. Ó. Esse é o glúteo quadrado. A porção superior do glúteo mede mínimo. Enquanto a porção anterior desse glúteo, ela é mais reta na lateral, só afina aqui no meio do glúteo. Esse glúteo lembra um H também, tá vendo? Olha. Consegue observar direitinho? Mulheres. Felipe. Boa noite, Felipe. Tudo bem, amigo? Olha aqui, mulheres, olha. Consegue observar esse tipo de glúteo? Ó, é um glúteo H ou um glúteo quadrado. Então, esse glúteo é um glúteo também, geralmente, mulheres, é um glúteo também achatado. Igual o glúteo V, tá bom? Agora vamos para a última linha de glúteo para a gente passar, adiantar nossa live, que é esse aqui, ó, que é o glúteo redondo, olha só, ele forma um arco, ó, tanto na porção inferior como na porção superior desse glúteo, ele forma um arco. Esse é um glúteo mais volumoso também, igual ao glúteo coração, ou glúteo A ou glúteo pera, tá bom? Olha aqui, ó, observa. Ele forma um redondo, um círculo. Conseguiram pegar aí, mulheres, direitinho? Tá acompanhando comigo? Posso adiantar essa live para a terceira parte dela? Sim? Camila, meu marido acabou de falar que o meu é esse último, glúteo redondo. Tá bom, ótimo, que bom. Beleza. Ótimo. Nádia, beleza. Beleza, tudo bem? Acho que o meu é redondo. Cíntia,
Adriana, sim, beleza. Ótimo. Então vamos lá, mulheres. Agora, olha só. Então, vou dar um tempinho para vocês, rapidinho. Para vocês aí, ou tirar uma foto, se você tiver com o marido, tira foto e analisa o seu bumbum. Para você tentar identificar o seu glúteo, tá bom? E eu vou fazer uma provinha com vocês. Eu vou colocar aqui o glúteo sem o nome. E vocês aí vai tentar responder para mim que tipo de glúteo é esse que está aparecendo aqui, ok? No final você fala se conseguiu identificar qual tipo de glúteo é o seu, tá? É lógico que existe treino para isso. Eu não só uso a minha experiência de trabalhar muito com mulheres, mas eu também uso um software que me dá as proporções desse bumbum, ok? Então eu pego tanto a proporção do glúteo com a proporção de coxa, com a proporção de membro superior. Mas isso é assunto para outra live. Hoje eu estou falando basicamente de membro inferior. Ok? Vamos lá. Vou esperar aí para vocês lembrar como é que é o bumbum de vocês, para mim fazer um teste aqui com vocês, tá bom? Tá chegando direitinho aí a live no Instagram? Vou passar então, tá? Ok, mulheres. Então vamos lá. Olha só, vamos fazer o seguinte aqui agora. Só um segundo. Só um segundo. Vamos fazer o seguinte aqui agora. Eu vou mostrar para vocês a foto e vocês vão falar para mim que tipo de glúteo é esse, tá beleza? Para ver se vocês conseguiram pegar a minha linha de raciocínio. Tá bom? Então, eu vou mostrar o glúteo e vocês vão responder para mim aí que tipo de glúteo vocês acham que é esse que está aparecendo aqui na foto. Beleza? Então, só um segundo. Também programar aqui. Só um segundo, minhas lindas mulheres. Vamos lá. Pronto. Vamos lá. Mulheres, respondem para mim. Que tipo de glúteo é esse, por gentileza? Responde para mim. Vocês conseguem ver direitinho aqui, ó, tanto no YouTube quanto no Instagram. Responde para mim aí embaixo. Quero ver o comentário. Bom, aqui no YouTube demora um pouquinho porque dá um delay na transmissão. No Instagram é imediato. Então, vocês, mulheres, responde para mim. Que tipo de bumbum é esse? Glúteo, coração, quadrado, redondo ou triângulo? Responde para mim, mulheres, vocês no Instagram, fala comigo. Que tipo de glúteo é este? Cidinha? Vamos ver quem acertou. Aqui no YouTube, muita gente acertou, hein? Show, show, beleza. Muito bem, mulheres. Parabéns para vocês, viu? Show. Bom, vou responder. Bom, no YouTube, muita gente acertou. No Instagram também. Bom, mulheres, esse é o glúteo V, ok? Olha só, observa que ele forma um V. Lembra que eu expliquei para vocês? Esse glúteo tem deficiência na porção inferior, é um glúteo mais achatado. Olha aqui, ó. Então, a porção inferior desse glúteo é menor. A deficiência está aqui no glúteo máximo, na porção inferior, na base dessa fibra. Parabéns, viu, mulheres? Gostei de ver. Vocês realmente estão alinhadas com a linha de raciocínio aqui do Alexandre. Então, agora vamos passar para o segundo. Se vocês conseguem me dizerem. Que glúteo é este? Deixa eu dar uma confundida aqui em vocês. Acho que isso aqui vai ser fácil, hein? Me diz aí, que glúteo é esse? Mulheres, YouTube, Instagram. Responde para mim, estou esperando, hein? Vamos lá. No YouTube aqui demora um pouquinho. Que tipo de glúteo é esse? Nádia, muito bem.
No YouTube acertando. Janaína. Show, show. Isso aí, mulheres. Miriam, não, Miriam, você errou, Miriam, mas tudo bem. Isso, Tamara, isso. Priscila, ótimo. Isso mesmo, mulher. Vocês são inteligentes, hein? Por isso que eu amo trabalhar com mulher, viu? Vocês são realmente, ó, top. Isso aí, mulheres. Esse é o grupo de coração ou pera, tá bom? Ó, parabéns para vocês, viu? Agora vamos para os últimos. São dois. Vai acertar esse agora, acho que de boa, né? Então vamos lá. Isso aí, dá coraçãozinho para mim lá no Instagram. Mulheres, me diz, que glúteo é esse? Redondo ou quadrado? Luciana, boa noite, Luciana. É um prazer ajudar vocês, viu? Mulheres, que glúteo é esse? Ótimo, isso aí, mulheres, parabéns. Instagram, quero ver aquele coraçãozinho. Muito bom. Muito feliz por você estar aqui comigo, viu? Vamos lá, Gabriela. Show. Ivaneide. Isaura. Ana Cláudia. Muito bom. Pô, mulheres, vocês pegaram mesmo, hein? Tô gostando de ver. Parabéns. É isso aí, é o glúteo quadrado ou glúteo H. Consegue observar a diferença desses dois últimos glúteos? Olha aqui, ó. Glúteo quadrado ou glúteo H. Ótimo. Esse é o glúteo redondo. Olha só, ele é redondo. Olha, ele é diferente do glúteo pera ou coração, o A. E diferente também. Cadê o outro aqui? Do glúteo V, olha, observa. Aqui, ó. E esses dois glúteos, o glúteo redondo, tá? E o glúteo A, o glúteo pera, né? São glúteos volumosos, ok? Tanto volume, às vezes, para lateral, como volume para trás. Então, a estratégia de treino para esses dois glúteos, mulheres, observe bem agora, bastante atenção, hein? A estratégia de treino para esses dois glúteos é diferente. Nossa, eu fico feliz quando esses corações aparecem no Instagram e no YouTube também deveria ter isso. Olha só. É diferente da estratégia desses dois últimos glúteos, que são glúteos V e glúteo quadrado. São glúteos mais achatados. Entenderam? Então, recapitulando, a diferença, a estratégia de treino diferente dos glúteos quadrado, a do glúteo quadrado e do glúteo V é bem diferente da estratégia do glúteo redondo e do glúteo coração ou pera. Ok? Combinado? Entenderam bem? Isso. Olha, só com esse pedaço eu já respondo para vocês. Então, muita gente fala que não, mas eu discordo totalmente. A diferença de treino, de estratégia de treino para homens e mulheres. É lógico, minhas amigas. É lógico, minhas mulheres. Existe diferença. Com certeza que existe diferença. Se você está indo para academia treinar de qualquer forma, infelizmente eu tenho uma má notícia para te dar. Você nunca vai conseguir desenhar seu corpo. Pode até desenhar, mas de uma estrutura diferente, uma estrutura não homogênea, voltado para a mulher. Ok? Agora vamos passar para outra parte da nossa live. Quem, mulheres? Me diz aí, vocês estão compartilhando essa live com as suas amigas? Sim ou não, hein? Responde para mim. Minhas lindas mulheres, com todo respeito, viu, senhoritas? Eu adoro chamar vocês assim porque vocês realmente merecem. Então, minha missão aqui é cuidar de vocês. Ótimo. Vamos passar então. Só um instante. Gabriela. Os homens devem treinar o bumbum? Com certeza, Gabriela. Devem treinar o glúteo, sim. A maioria dos homens, o que fazem? Treinam a coxa
ou não, às vezes nem treino a coxa, porque é um grande segredo. Você treinando coxa, você potencializa o seu hormônio do crescimento, testosterona e o HGH. Então, se o homem treinasse coxa, ele potencializaria também, potencializaria o ganho de massa no membro superior. Então, o homem deveria treinar membro inferior, com certeza, e glúteo, com certeza. Eu treino glúteo, viu, senhoritas? Obrigado, Isaura. Obrigado, tá bom? Então, vamos lá, mulheres. Então, agora vamos conversar primeiro sobre estratégia de treino para o glúteo, que são os dois glúteos mais complexos para trabalhar, tá bom? Que é o glúteo V e o glúteo quadrado. Esses dois glúteos aqui, que é o glúteo pera e o glúteo redondo, são glúteos muito mais fáceis de tornear ou de trabalhar com eles, tá bom? Porque são glúteos já desenhados. É só pincelar o treino. Se são glúteos já mais volumosos, então o que eu vou fazer? Não vou dar mais volumes para eles, tá bom? Só se a pessoa tiver um posterior de coxa muito guardado, ou tiver um posterior de coxa sem trabalho. Então o glúteo vai pegar muita proporção, vai ser aquele glúteo muito para trás. E se é um glúteo muito para trás e não tem uma estrutura para segurar, o que vai acontecer com ele? Esse glúteo vai cair, porque não tem a parte de baixo para segurar, tá bom? Larica, boa noite, Adelaine, tudo bem? Chegou atrasada, hein, Adelaine? Ó, já estamos terminando a live, você chegou atrasada, mas seja muito bem-vinda, tá bom? Então vamos lá, mulheres. Então, estratégia de treino agora para o glúteo, ó, que é parecida também com esse tipo de glúteo. Então, a estratégia de treino para o glúteo, ó, se você tem esse glúteo, que é o glúteo V, esse glúteo, então vamos lá, mulheres, esse glúteo, ele tem mais deficiência na porção inferior dele, olha. O glúteo máximo fica aqui, ó. Ele pega daqui em cima, perto da lombar, tá bom? E ele vem até aqui embaixo, ó. Na origem, basicamente, do posterior de coxa. Então, esse glúteo, a porção inferior desse glúteo, ela é mais fraca, tem menos volume. Na porção superior, são glúteos mais achatados. Então, vamos raciocinar comigo. Se esse glúteo tem muita deficiência na porção inferior dele, o que a gente tem que fazer? É fazer com que eu consiga aumentar o volume do glúteo máximo na porção inferior. Então, o meu treino vai ser voltado com o quê? Eu consigo maior microlesões nessa porção inferior do glúteo, aumentando o volume na porção inferior dele. Entendeu? Então, você não vai fazer qualquer exercício de glúteo. Foco para esse glúteo, principalmente para esse glúteo e o glúteo quadrado, é hipertrofia muscular. É ganhar volume para trás. É hipertrofia no bumbum, tá bom? Por quê? Vamos supor que você está acima do peso. Alexandre, eu vou trabalhar hipertrofia no meu glúteo? Trabalhe sim. Por quê? Quando você perder peso, o seu glúteo já está um pouco achatado, não vai ficar mais achatado. Vai aumentar a definição dele, vai ficar aquele glúteo durinho. Então, foco na hipertrofia desse bumbum, esse glúteo, glúteo quadrado. Lembrando, temos que conseguir um maior volume nessa porção inferior. E detalhe, como eu falei, as mulheres geralmente que têm esse tipo de glúteo, ela tem a coxa fina. Na parte alta da coxa, a coxa perto do glúteo é um pouco mais grossa, vai descendo e vai afunilando a coxa dela. Então, tem que trabalhar também coxa, tá bom? Na porção inferior, que são nos posterior de coxa, nem se fala, tem que trabalhar muito. Então, olha, vamos lembrar, você tem que trabalhar o máximo de volume de estratégia aqui. Então, você vai concentrar em métodos, protocolos de treino que vai gerar hipertrofia nessa parte do seu glúteo. Então, vamos lá para a gente recapitular. Ó, glúteo, esse glúteo, o tipo V. Então, vou recapitular aqui só para não perder a linha da sua sina. Você vai focar, então, nesse tipo de glúteo. Ó, vou segurar aqui para vocês acompanhando comigo. Instagram e Facebook. Então, nesse tipo de glúteo, você vai focar na porção inferior do glúteo máximo, que é esse glúteo máximo, o glúteo aqui, ó. Isso aqui, tá bom? Vai concentrar o seu treino nessa porção inferior dele, até você ganhar muito volume aqui. E no posterior de coxa também, tá bom? Emendando o posterior de coxa no glúteo. Porque o posterior de coxa, o que que ele faz? Ele tá inserido aqui, ó. Aqui tá o glúteo máximo. Imagina que aqui é o seu bumbum, ó. Tá vendo isso aqui? Imagina que isso aqui é o seu glúteo. É lógico que é seu glúteo, né? Seu glúteo vai estar aí, ô, meu Deus. Então, imagina que é o glúteo máximo, né? Ó, então vamos imaginar. Lá atrás do seu bumbum. Aqui tá o seu posterior de coxa.
Tá bom? Então, ele pega lá debaixo do bumbum, olha só. Aqui, ó, debaixo do glúteo. Consegue observar? Então, se eu trabalhei a porção inferior desse glúteo e trabalhei a porção mais alta do meu posterior de coxa está aqui, ó. Se eu trabalhar essa porção mais alta do meu posterior de coxa, fazer com exercício ativo aqui, e essa parte do glúteo, o que eu vou fazer? Vou desenvolver meu posterior de coxa, ele vai empurrar meu bumbum para cima, e eu vou desenvolver esse glúteo máximo, empurrando ele para trás. Pegaram comigo? Sim ou não? Qual o meu Instagram? Vou deixar para vocês agora aqui, mulheres. Só um instante. Só um segundo. Ó, para vocês do YouTube, quero o meu Instagram, é esse aqui, ó. Lá vai. No YouTube aí, o meu Instagram, olha só. Alexandre Oliveira, underline fitness. Ok, mulheres? Vamos lá. Então, continuando nossa linha de raciocínio, senhoritas. Estão pegando, estão entendendo comigo direitinho? Quero saber quem está comigo no YouTube aí ainda? E no Instagram? Pegaram direitinho, mulheres? Estão recapitulando desse treino aqui. Para a gente não tomar muito tempo, ó. Focar no glúteo máximo. Alguns exercícios que vão trabalhar essa porção inferior do glúteo, tá? Ó, o leg press 45, com a perna mais alta, vai estar trabalhando lá. Levantamento terra, vai estar trabalhando muito lá também. Mesa flexora com elevação de joelho. A mesa flexora com elevação de joelho é aquela que você puxa a mesa flexora e dá um toque com o joelho para cima. Então, vamos supor, você deitou na mesa, a cadeira, na mesa flexora, fez a flexão. Quando você está terminando a flexão, você dá um toque no joelho para cima. Então, vai emendar o seu posterior de coxa, o seu glúteo, esmagando o seu glúteo, pegando a porção mais alta dele também, tá bom? Como eu falei, flexão de joelho. Extensão de quadril, três apoios, ou seja, aquele glúteo tradicional no solo, ó, e tirando dúvida e matando a cobra aqui. Glúteo localizado com caneleira ou no cross funciona sim. E vocês devem fazer também, colocar nos seus treinos glúteo com caneleira e glúteo com polia ou com cabo e acrescentar com outros aparelhos. Funciona sim, façam isso, tá bem? Carla, boa noite. Boa noite, Carla. Tudo bem? Agachamento total e suas variações de agachamento vai estar pegando também muito. Bom dia, que é aquele exercício que você coloca a barra atrás e faz para frente, tá bom? Faz a flexão do tronco. Vai estar pegando muito essa região. Extensão de quadril, como eu falei na polia, que você coloca o cabo no chão e faz a extensão para trás. E, recapitulando, focar em métodos de treino para desenvolver hipertrofia na porção inferior desse bumbum, mulheres, ó. Ok? Então vamos lá, ó, estratégia de treino para esse já se foi. Agora vamos falar do glúteo quadrado. Ótimo, mulheres. Instagram, tá pegando comigo? Direitinho? YouTube? Tudo tranquilo? Ótimo. Olha, chama suas amigas lá que dá para pegar bastante conteúdo aqui ainda, tá bom? Mulheres, isso, show de bola. Compartilha aí a live no Instagram, meninas. Chama suas amigas. Olha, vocês estão observando que o conteúdo aqui é muito interessante. Então, vamos potencializar o aumento desse glúteo. Bom, mulheres, agora vamos falar da estratégia de treino para o glúteo quadrado ou o glúteo H. Então vamos lá. Primeira coisa que você tem que aprender. Lembra que o glúteo V e o glúteo quadrado são glúteos mais achatados. Ok? Então são glúteos sem volume. São glúteos tábua que a gente fala. Então são glúteos mais para dentro. Então qual que é o foco? Hipertrofia muscular. Tá bom? Para fazer com que você desenvolva o glúteo para trás. Pegar o volume desse glúteo, deixar ele mais redondo. Tá bom? Então vamos lá. Estratégia para esse treino de glúteo. Só um segundo. Para mim não perder a linha de raciocínio aqui. Glúteo H. Como eu falei, focar em treino de hipertrofia para esse glúteo. Ó, e esse glúteo é um tipo de glúteo que você tem que trabalhar ele como um todo, tá bom? Tanto o glúteo máximo, quanto o glúteo médio e mínimo. Então tem que trabalhar toda a porção deste, desse glúteo.
Geralmente, as mulheres que têm esse tipo de glúteo já têm coxas mais volumosas. Tem o glúteo para dentro, mas tem coxas mais volumosas. Tem uma característica de corpo que a gente chama de corpo de endomorfia. Tem três diferentes características de corpo: ectomorfia, mesomorfia e endomorfia. Geralmente, essa mulher tem uma característica de corpo de endomorfia. Então, essa mulher tem a coxa um pouquinho mais volumosa do que o glúteo V. Mas essa estratégia para esse glúteo é você trabalhar todo o seu glúteo, focando em hipertrofia, desenvolvendo volume para trás, deixando aquele glúteo mais arredondado. Ok, senhoritas? Estão acompanhando comigo a linha de raciocínio? Ótimo, beleza. Muito bom. Então vamos lá. Então, quais são os exercícios que vai ajudar bastante nesse treino? É agachamento e suas variações, tá bom? Afundo, são os agachamentos afundo também, suas variações. Elevação pélvica, tanto no Smith, quanto com caneleira no colo, quanto com barra. Vai trabalhar toda a porção. Lembra que a estratégia desse glúteo é trabalhar todo ele de uma vez só. Diferente do glúteo V, tá bom? Diferente do glúteo V, que o glúteo V o foco é a porção inferior dele e o posterior de coxa. Entendeu? Então, a estratégia desse treino de glúteo é diferente da estratégia desse treino de glúteo. Então, vamos lá. Como eu tinha falado, são agachamento a fundo e suas variações, elevação pélvica, stiff, vai estar trabalhando muito, tá bom? Extensão de quadril, três apoios com caneleira. Agachamento sumô, vai estar trabalhando muito. Cadeira abdutora. E focar também em método de treino e protocolos de treino que vai desenvolver hipertrofia muscular nesses dois glúteos. Esses são dois tipos de glúteos mais difíceis de ser desenvolvido, mas olha só, não tira sua esperança. Dá para você melhorar bastante o seu glúteo, dá para dar bastante volume dele, dá para transformar o seu bumbum, que é assim, se o seu bumbum for um glúteo V, dá para transformar ele num glúteo redondo, tá bom? Ou chegar perto de um glúteo mais perfeito, que é o glúteo pera, tá? Então, olha, nada desanimar. Confie em mim, que eu sei que eu estou falando, viu, senhoritas? Só um segundo. Mulheres, estão entendendo direitinho o que eu estou falando aqui? Quem está comigo ainda no Instagram, quem está comigo ainda no YouTube, dá um ok, está chegando direitinho a informação para vocês. Sim ou não? E vamos passar para a estratégia de treino. Os dois últimos glúteos, que é o glúteo redondo e o glúteo coração. Beleza, mulheres? Ótimo, Priscila. Priscila, isso mesmo. Show de bola. Então, mulheres, como eu falei, esses dois glúteos são glúteos muito fáceis de trabalhar. Então, são glúteos com maior volume e são glúteos mais protuberantes. Então, são bumbum, aquele bumbum mais para trás, com mais volume atrás. Então, olha só. Quando você for trabalhar esse glúteo, geralmente, se você tem esse glúteo, você tem que focar numa coisa muito importante. O seu posterior de coxa tem que ser muito trabalhado, tá bom? Por quê? Se é um glúteo mais volumoso, ele precisa de uma estrutura forte para estar segurando. Quanto mais volume nesse glúteo, a tendência dele cair mais, certo? Então, se você trabalhar o seu posterior de coxa, emendar o seu posterior de coxa no glúteo máximo, você vai fazer como se tivesse uma coluna atrás desse glúteo, fazendo com que o seu glúteo, ok? Fazendo com que o seu glúteo ganhe uma estrutura para fazer com que esse bumbum não caia, para fazer com que esse bumbum não dê flacidez. Quanto maior o volume, a tendência pode ser cair. Então, você fazendo a estratégia de treino, que você trabalha essa coluna desse glúteo, vai fazer com que esse glúteo fique lá em cima, em um pezinho, tá bom? Esse glúteo, se é um glúteo muito volumoso, então o que que acontece? Talvez você não precise desenvolver mais volume dele. Se você já tem uma estrutura de coxa bem trabalhada, com volume legal, um posterior de coxa com volume legal. Então, qual que é a estratégia desse treino? Dependendo do tipo, vai variar de mulheres para mulheres, tá bom? Dependendo, você vai tentar trabalhar
Você pode usar todos, você tem que trabalhar também esse glúteo, usar todos os exercícios que pega todo o glúteo. Tanto o glúteo médio, quanto o glúteo mínimo, quanto o glúteo máximo, tá bom? Então tem que trabalhar todo o glúteo. O que você vai usar, estratégia de treino, para você fazer para esse glúteo? Maior repetições, tá bom? Maior volume, menor tempo de descanso e menor intervalo. Recapitulando, esse treino, para esses glúteos aqui, focar em cargas mais altas, tá bom? E você vai variar a estratégia de treino com carga mais altas, um tempo de intervalo entre 45 segundos a 1 minuto, ok? Bom, mulheres, só um segundo aqui. Olha, a nossa live no Instagram caiu, vou só voltar aqui de novo. Só um segundo, viu, senhoritas? Só um segundo que eu vou reiniciar com vocês. Então, vamos lá. Recapitulando. Mulheres do Instagram, sejam bem-vindas de novo, tá bom? Nossa live caiu aqui no Instagram, mas voltando aí já. Então, vamos recapitular. A estratégia de treino para o glúteo redondo e o glúteo V é diferente da estratégia de treino para o glúteo quadrado. O glúteo V é diferente para o glúteo V e o glúteo quadrado. Então, a estratégia de treino para esse glúteo redondo e o glúteo, a gente fala ou coração ou glúteo pera, tá bom? Ou glúteo A é diferente. Então, esse você vai tentar trabalhar com mais volume de repetições, baixa carga e baixo tempo de intervalo. E você vai mesclar com o treino voltado para hipertrofia também. Por isso, você vai dar densidade muscular a esse glúteo, sem perder muito volume e sem perder massa muscular, para fazer com que o seu bumbum não caia. Ficou bem entendido, mulheres? Sim ou não? Mais alguma dúvida, estratégia de treino para esse glúteo e para os outros glúteos? Bom, tem assunto aqui para horas, só que eu não vou ficar horas aqui, não vou tomar muito tempo de vocês. Conseguiu entender direitinho? Janaína, Priscila, entenderam direitinho? Aqui no YouTube. Entenderam direitinho uma estratégia de treino para os dois primeiros glúteos, quanto para os dois últimos glúteos? Sim ou não? Se vocês tiverem alguma dúvida, fale comigo que eu vou responder para vocês agora, tá bom? Priscila, o meu é coração. Sim, Priscila, se o seu glúteo é coração, é um glúteo privilegiado, viu? Parabéns, é um glúteo muito mais fácil de trabalhar e tornear ele, ok? Mulheres, conseguiram? Sim, futuro vou fazer sim, tá? Isa, pode deixar. Ótimo. Isa, estou perdido em tudo. Isa, depois você assiste a live de novo para você não perder nenhuma informação, tá bom? Mulheres, alguma dúvida? Sim ou não? A gente passar para a última fase desse treino, dessa live, para a gente finalizar, para não tomar muito tempo de vocês, tá bom? Mi Paixão 34, boa noite. Ju, boa noite. Chegando aqui agora, Ju? Ou você já estava aqui? São muitas mulheres, né? Mulheres, olha, é um prazer muito grande passar essas informações para vocês, tá bom? Vamos lá, deixa eu ver que a Carla... Leva o quadril, deve ser feito sempre que iniciar o treino. Carla, deixa eu ver sua pergunta. Só um segundo, mulheres. Exercício de ponte. Carla, esse exercício de ponte que você quer dizer, elevação pélvica? Aquele que você eleva o quadril, é isso que você quer dizer?
Deve ser feito sempre que iniciar o treino de glúteos, que a parte vai receber treinos que vem em seguida. Em breve, Carla, vou fazer uma aula ao vivo com vocês, tá bom? Ótimo, Priscila, que ótimo. Ótimo, que bom, Priscila. Isso, Carla, então deixa eu recapitular sua pergunta aqui. Bom, a Carla perguntou aqui, Alexandre, exercício de ponte, ou exercício, o que é exercício que eleva a pelve? Lembra que vocês deitam no chão, ou no aparelho Smith, coloca a caneleira em cima, uma barra em cima, e eleva o quadril para pegar todo o glúteo? A Carla pergunta o seguinte, que esse exercício deitado no chão, elevação de pelve, deve ser feito sempre que iniciar o treino de glúteo, que é para ativar e receber treinos que vêm a seguir? Não, Carla. Ele não tem que ser feito sempre antes. Ele pode ser feito tanto antes, como no meio, como pós. Agora, você tem que ter uma estratégia de treino para isso. Como é o exercício? Dependendo do tipo, dependendo do número de repetições que você vai dar para ele ou dependendo do número do método de treino que você vai dar para ele, da intensidade que ele vai receber o treino, ele pode ser feito tanto no meio, quanto antes, como no meio, como depois. O importante é para promover essa ativação, para você receber treinos mais pesados para o glúteo, é você fazer com que você aqueça a musculatura principal. Então, você vai fazer um treino de glúteo. Mulheres, atenção. Vocês vão fazer um treino de glúteo. Fazer a parte do glúteo. Então, você vai fazer um aquecimento que pegue toda a sua linha de glúteo. Então, você vai usar, provavelmente, no seu treino de glúteo, exercícios localizados, como eu repeti, que é com polia ou com caneleira. Tá bom? E exercícios compostos, tipo agachamentos, leg press, tá bom? Stiff, bom dia, sumô. Então você tem que aquecer tanto a sua região do glúteo, como a região de joelho, como a região de posterior de coxa e anterior de coxa também. Aumentar o volume de sangue, aquecer essa musculatura para receber o treino posterior. Vou te dar um exemplo, Carla, para você entender bem. Eu posso iniciar com exercício de glúteo, por exemplo. Eu posso iniciar com stiff, eu posso iniciar com sumô, eu posso iniciar com um leg press alto. Vai depender da estratégia de treino que eu vou fazer, tá bom? Vou dar um exemplo para vocês, para entender melhor. Geralmente as pessoas começam com exercício de quadríceps, começa na cadeira extensora. É certo ou errado? Não é certo nem errado, é variado. Vamos supor que eu preciso aprofundar um corte do meu quadríceps, dependendo da estratégia de treino, eu posso começar antes ou depois do treino. Eu posso fazer um agachamento que eu precisar de mais volume, precisar de mais, meu corpo esteja mais cansado, posso fazer um agachamento antes para deixar o posterior, para deixar a extensora para depois. Consegue entender? Então é só trabalhar a estratégia de treino, viu, mulheres? Vamos lá, até vocês têm mais perguntas para mim, que a gente vai dar um toque agora como vocês vão fazer para dividir o treino, tá bom? Show, deixa eu ver aqui. Show, Cristina, que bom, Cristina. Ótimo. Você no Instagram, mulheres, alguma pergunta para mim? Me diz aí, sim ou não? Se tiver, para a gente passar agora para vocês, como vocês basicamente vão tentar dividir o treino de vocês. Cláudia. Boa. A Cláudia faz a pergunta. Alexandre, boa noite, Cláudia. Quem tem glúteo V ou glúteo H consegue hipertrofia necessária para aumentar o volume fazendo exercício em casa? Quem são iniciantes no canal? Sim, Cláudia, você consegue desenvolver muito o seu glúteo fazendo exercício em casa também. Mas lembra do que eu falei aqui agora, tá, Cláudia? Lembra que eu falei aqui agora, trabalha com a sua deficiência. Se você tem, então, esse tipo de deficiência, seu glúteo é V, então foca o treino na porção inferior desse glúteo. Então, se você vai fazer exercícios que vai pegar na porção inferior do glúteo, para aumentar o volume ali, tá bom? Em breve, no canal Só Mulheres, eu vou estar fazendo também treinos para cada tipo de glúteo. Viu, mulheres? Então, você no Instagram, se não é inscrito no meu canal, vai lá no YouTube, digita
Só Mulheres Alexandre Oliveira, para você se inscrever no meu novo canal, que é um canal só para mulheres. Tudo que você encontrar naquele canal vai ser para mulheres, viu? Então vamos lá, mulheres. Como eu falei, uma estratégia de treino para vocês dividirem o treino de vocês. Bom, o que eu falei para vocês aqui. Só um segundo. A gente vai falar... Só um segundo, viu? Só um segundo, minhas lindas mulheres. Que eu vou falar para vocês agora. Então, mulheres, vamos falar agora de estratégia de treino. Primeira coisa, você vai descobrir a sua deficiência. Descobriu a sua deficiência? Hoje a gente está falando de deficiência de glúteo, viu? Tem várias deficiências que você pode encontrar no seu corpo. A silhueta corporal do seu corpo. Vamos supor, você pode engordar diferente, deficiência no seu posterior de coxa, no seu anterior de coxa, no seu membro superior. Hoje nós estamos falando de deficiência de glúteo. Então você encontrou a deficiência do seu glúteo. Você vai conversar com o seu instrutor da academia, ou você vai mandar essa live para o seu personal, ou você vai pesquisar na internet ou no meu canal exercícios para aquela parte da musculatura específica que você tem que trabalhar. E vai pegar as informações aqui. Descobriu a sua deficiência, agora você vai anotar. Anota mesmo. Pega um papelzinho e escreve lá. Minha deficiência é na porção inferior do meu glúteo. O meu glúteo é o glúteo V. Aí embaixo você coloca estratégia de treino para melhorar o meu glúteo. Você vai pegar as informações que eu falei aqui, que esse glúteo tem que trabalhar mais na porção inferior desse glúteo. Então você vai fazer um treino para aquela porção inferior do seu glúteo. Beleza? Alexandre, como eu divido esse glúteo? Bom, se você tem deficiência nesse glúteo, se você tem deficiência em alguma parte, se você tem um glúteo V ou glúteo... Perdão, se você tem um glúteo V, ou glúteo quadrado, ou glúteo H, que a gente chama também, então você provavelmente vai ter uma deficiência no seu glúteo. Diferente do glúteo coração, e diferente do glúteo redondo, que são glúteos mais fáceis de trabalhar, que geralmente não tem muita deficiência, esse tipo de glúteo. Então você encontrou essa deficiência, primeiro, o seu treino tem que ser um treino muito intenso para desenvolver hipertrofia, tá bom? Segundo, você vai fazer no mínimo, 2 vezes por semana esse treino. Ok? No máximo, 3 vezes por semana esse treino. Recapitulando, para você desenvolver essa musculatura, no mínimo, você vai treinar ela 2 vezes. No máximo, 3 vezes na semana você vai fazer isso. Se você fazer uma vez só, se você está com deficiência nessa musculatura, uma vez só por semana vai ser pouco. Quanto tempo de descanso, Alexandre, eu tenho que dar para me repetir esse treino? Isso vai depender. Você poderá dar 48 horas no mínimo, até 72 horas, tá bom? Vai depender da intensidade que você recebeu nesse treino. Então, vamos supor, na segunda-feira, você foi lá, você está com deficiência, o glúteo é V, e você vai puxar um treino naquela porção inferior do glúteo para desenvolver. Você fez na segunda. Chegou na terça-feira, está doendo muito. Na quarta-feira, está muito dolorido. Na quinta-feira, já diminuiu bastante a dor, já está mais tranquilo. Então, você puxa. Se estiver doendo ainda muito o seu glúteo, absurdamente, você joga ele para sexta-feira. Ou você faz na quinta-feira com a intensidade menor, até você conseguir jogar bastante intensidade naquele treino. Entendeu? Muito importante. Para você desenvolver hipertrofia, qualquer parte do corpo que seja, você tem que pegar os 3 pilares, que é treino, alimentação e descanso. Se você não respeitar esses 3 pilares, infelizmente você não terá um bom resultado. Ou um excelente resultado. Treino, alimentação e descanso. Tá bom? Se você não respeitar esses 3 pilares, você não vai ter muito resultado. Você treina, faz um treino foda, um treino porreta para desenvolver a hipertrofia que você quer. Você não tem uma boa, você não vai nutrir a sua célula muscular de maneira suficiente para você trabalhar a sua regeneração, produção de hormônio e tal. Você não vai ter eficiência no seu treino. Se você não tem uma boa alimentação para preencher aquela célula, se você não descansa bem o seu corpo, para fazer com que a sua fibra regenere, você não vai ter um bom resultado. Então, são fatores que tem que combinar, tá bom? Então, mulheres com glúteo V e glúteo H. Deixa eu ver. Priscila. Para você crescer, é verdade que tem que ir até a falha? Crescer, você quer dizer hipertrofia, né, Priscila?
Isso? Só um segundo, mulheres. Bom, mulher, já está quase no finalzinho da nossa live, tá bom? Só um segundo. Então, vou responder a pergunta da Priscila, que está dentro nossa estratégia, tá bom? Isso, então vamos lá, Priscila. Para você crescer, você tem que ir até a falha? Sim, mulheres. Para você desenvolver uma boa hipertrofia, você tem que ir até a falha. Só que vamos aprender a analisar a falha muscular, tá bom? Isso é bom. Boa pergunta, Priscila, muito interessante. Porque todo mundo fala, você tem que dar o máximo no seu treino, tem que levar o músculo até a falha. Mas como funciona isso? Vamos supor, Priscila, que eu. Vamos dar um exemplo, eu sou sua personal, chego para você e falo, Priscila, vamos adequar a carga aqui. Eu quero que você trave para mim entre 12 e 15. Presta atenção, vou falar para você e vou falar, quero que você trave entre 12 e 15 repetições. Um exemplo que eu vou dar, tá bom? Então, aí você faz o exercício. Você chegou na décima repetição e observou que você consegue elevar mais 10 repetições. Então você não chegou à falha. Então eu vou ajeitar a carga que você consiga, que quando chegar entre 10, 12 e 15 repetições, o seu músculo trava. Não na mente, no músculo. A sua mente tem que querer mais, mas o seu músculo não vai responder mais. Então você vai chegar à falha muscular. Então a falha muscular pode ser julgada para várias linhas. Então eu quero trabalhar, vamos supor, o tipo de exercício, de treino. Estratégia de treino para o glúteo V e glúteo H. Como eu falei, eu trabalho de hipertrofia. O trabalho de hipertrofia pode ir por várias linhas. Eu posso trabalhar com repetição maior também, com maior intensidade na carga. Eu posso trabalhar com maior volume de repetição, com menor intensidade na carga. Eu posso trabalhar com maior volume na carga e melhor volume na repetição. Entendeu, mulheres? Então, a proposta é que você chegue à falha sim. Então, tem uma proposta de repetição para você chegar entre 12 e 15. Vai calculando a sua carga de maneira que você trave em esse número de repetição. Não faça nenhuma mais, nenhuma menos. Trave de verdade o seu músculo. Sendo assim, você vai recrutar o maior volume de fibra possível, sendo aquela fibra que está escondidinha lá no final, para você ativar e promover microlesões. Tá bem? Agora, eu posso virar para você e falar você também assim, Priscila. Eu quero o seu máximo. Olha, senta aqui e faz para mim o maior número de repetições que você conseguir. Eu posso trabalhar com essa estratégia também. Ok? E ali você vai tentar levar o máximo de repetição de maneira que sua musculatura falha. Só que detalhe, vocês não vão ficar trabalhando sempre com exercício com muito volume de repetição. Tenta variar, às vezes com maior volume de repetição, às vezes com menor volume de repetição. Ok, mulheres? Vamos lá. Só um segundo. Gabriela, eu nunca fui até a falha. Só meu cérebro mesmo. Gabriela, então você vai tentar fazer com que você leve a sua musculatura até a falha. Então vamos lá, moçada, recapitulando, falando que nós estávamos falando sobre questão de divisão de treino, como eu falei. Então, o glúteo V e o glúteo H ou glúteo quadrado, você tem que treinar no mínimo 2 vezes por semana, tá bom? E o máximo de 3 vezes por semana, tá bom? Então vamos dar um exemplo. Você pode treinar um posterior de coxa na segunda-feira e engatar com o glúteo, se você tem um glúteo V. E o glúteo quadrado também, tá bom? Aí você pode descansar na terça-feira e chegar na quarta-feira, você fazer um treino voltado mesmo para aquela região do glúteo. Ali, focar bem no treino mais localizado para aquela região, ok? Quando for na sexta-feira, você faz o conjunto de novo, posterior de coxa e a porção superior do glúteo máximo. Quanto ao glúteo triângulo, perdão, quanto ao glúteo coração e o glúteo redondo, você pode treinar ele de 2 vezes a 1 vez na semana, porque são glúteos mais desenvolvidos, são glúteos mais privilegiados, que você não precisa dar tanto ênfase, você só não vai deixar de cuidar desse glúteo, para potencializar ele mais, tá bom? Mas, no caso desse glúteo, você não precisa treinar muitas vezes por semana. Máximo 2, no mínimo 1 vez por semana. Ok, minhas lindas mulheres?
Espero ter passado para vocês o máximo de conteúdo. Tem muita coisa para falar, mas não quero tomar muito tempo de vocês, tá bem? Hoje é quarta-feira. Vocês têm alguma pergunta para mim? Alexandre, vamos lá. Leni me perguntou, Alexandre, meu bumbum é coração. Preciso de sustentação, entendi. O problema é que tive problemas nos joelhos, que saíram ligeiramente do lugar. Se faço, sinto dor. Bom, Lene, né? Se você tem problema no joelho e quer aumentar a sustentação do seu glúteo, você tem um glúteo coração, quer aumentar a sustentação desse glúteo, você tem outros exercícios que você pode fazer que não vai pegar o seu joelho, se você está com lesão no joelho, tá bom? Então, conversa lá com o instrutor da sua academia. Estratégia de exercício que vai pegar bastante o posterior de coxa sem movimentar muito o joelho. Tem vários exercícios para você fazer isso. Um exemplo, você pode fazer o stiff, você pode fazer o bom dia, você pode fazer a cadeira flexora com sustentação alta para pegar a porção do posterior de coxa, para aumentar a sustentação do bumbum. Então, tem várias estratégias que você pode fazer, trabalhar o seu posterior de coxa sem forçar a sua articulação do joelho, tá bom? Isso. Mulheres, mais alguma pergunta para mim? Para a gente finalizar a nossa live. Ó, por mim eu ficaria a noite inteira com vocês aqui, mas não quero tomar muito tempo de vocês, tá bom? Lembrando, se você ainda é de Instagram, não é inscrito no meu canal, se inscreva no meu canal, tá bom? Canal Só Mulheres, Alexandre, pode estar no YouTube, Só Mulheres, Alexandre Oliveira, se inscreva no meu canal lá, para você receber todas as notificações. E não esqueça, ative o sininho. Se você aqui do YouTube não é inscrito no meu canal, se inscreva no meu canal. E você, mulher aí do Instagram, está no Instagram, ou você aqui do YouTube, que não é inscrito ainda na nossa lista VIP do WhatsApp, tá bom? Aqui embaixo do link no YouTube, aqui debaixo dessa live, tem um link, clica nesse link, se inscreva no nosso WhatsApp VIP, envia uma mensagem para o nosso WhatsApp VIP escrita só mulheres, para você se cadastrar, tá bom? Assim que você enviar essa mensagem, você vai fazer o quê? Você vai pegar o número de telefone que você enviou e coloca ele na sua agenda para você autorizar, para você me autorizar a estar te enviando mensagens aí no seu WhatsApp, tá bom? Sendo assim, o WhatsApp entende que não é spam. Se você não fizer isso, você não vai receber mensagem da minha lista VIP do WhatsApp no canal Só Mulheres. Tá bom? No Instagram, só na descrição aqui em cima, no meu perfil, tem um link, clica no link lá para você conhecer o canal, se inscrever no WhatsApp, tá bom? Mulheres, olha só, foi um prazer ficar com vocês aqui hoje, tá bom? Espero do fundo de coração ter ajudado vocês da melhor maneira possível. Tem muito conteúdo para passar, mas vocês precisam pegar um pouquinho dessa parte inicial para não ficar uma coisa muito complexa. Tentei passar da melhor forma possível, da maneira simples para vocês entenderem, tá bom? Poderia passar de uma maneira mais complexa, aprofundar mais no conhecimento, mas acho que vocês não iriam absorver tão bem, tá bom? Ótimo. Então, mulheres, olha, um beijo no coração de vocês aí do Instagram. Vou finalizar no Instagram agora. Mulheres, um beijão para vocês, tá bom? Até a próxima live. Dá um like aí. Siga a gente aí no Instagram, ok? Então, ó, um beijo para vocês. Vou encerrar no Instagram agora. Uma boa noite. Tá no meio da semana ainda. Que o resto da semana seja maravilhosa. Um beijo no coração de todos vocês, viu, mulheres? E compartilha essa live de hoje, tá bom? Ó, beijão no coração de todas vocês aqui do Instagram. Mulheres do YouTube, vou ficando por aqui. Uma boa noite para todas vocês, senhoritas. Mesma coisa, foi um prazer ter ficado com vocês isso nessa noite, tá bom? Muito especial. Espero ter passado o conteúdo da melhor forma possível para vocês, tá bom? Qualquer dúvida, deixa depois nessa live, nos comentários dessa live, que eu responderei para vocês. E lembrando, mulheres, semana que vem tem treino novo no canal.
só mulheres, tá bom? Olha, um beijo no coração de todas vocês. Tchau, tchau.